Não, mas a gente parece de compartilhar. Let's win this. Então, mas agora vai compartilhar, certo? Oi, boa tarde, pessoal. Estamos bem felizes de estarmos aqui, né, essa tarde para compartilharmos, né, de uma experiência bem bonita, que é o tema de hoje, onde nós vamos aprender um pouquinho mais sobre aquilo que Deus quer para cada um de nós. É uma experiência nova, né? A primeira vez que nós estamos compartilhando uma palestra feita dessa forma. E nós vamos iniciar já com a oração inicial. Logo depois, a Ana Paula vai nos ajudar, vai apresentar a nossa palestrante dessa tarde. E logo depois, a palavra é toda dela, que o Espírito Santo de Deus possa usá-la. Tá? Vamos fechar os nossos olhos e vamos falar com Deus. Santo Deus maravilhoso Pai, graças te damos pela oportunidade de estarmos juntos aqui essa tarde para podermos aprender um pouco mais da tua palavra. Agradecemos por tudo que o Senhor tem feito por nós, principalmente por esse sábado. Que o Senhor esteja com a Ana Paula, com a Patrícia também, que o seu Santo Espírito as use e nos use também para aprender um pouquinho mais a tua palavra, em nome do Senhor Jesus. Amém. Ana, apresenta para nós a nossa palestrante. Eu sei que você já assistiu essa palestra e falou coisas maravilhosas para a gente, né? Então,
Por favor, fala para a gente. É verdade, só concordo com você. Primeiramente, eu quero desejar uma boa tarde para todo mundo que está nos assistindo. É um prazer estar aqui com vocês, né, nessa tarde. Bem, aqui em São Paulo está bem friozinho, não sei como que está aí na sua cidade, no seu estado. Aqui está bem friozinho, mas o nosso coração está bem aquecido, porque nós sabemos que Deus, ele vai usar a Patrícia. A Patrícia tem uma experiência maravilhosa. Eu já pude ouvi-la algumas vezes. A primeira vez foi na escola dos meus filhos, há mais ou menos uns 3-4 anos atrás. Depois também no NASP, tenho acompanhado a Patrícia nas redes sociais. É uma mulher incrível, uma mãezona, né, Patrícia? E uma palestrante, então assim, não vou nem falar muito, porque senão vou ficar dando spoilers aqui. Mas eu tenho certeza que Deus vai te usar nesse momento. E também já queria aproveitar para falar que a Patrícia também tem uma página no Instagram, que é @curadoriadamesa. Sigam essa página, ali tem dicas maravilhosas, ela posta sempre coisas muito bacanas sobre o tema que nós vamos aprender na tarde de hoje. E, Patrícia, seja muito bem-vinda aqui à nossa casa, a página que é os nossos irmãos da Igreja do Jardim Nordeste. Sinta-se abraçada por todos nós. E é um prazer enorme estar com você. Então, agora, nesse momento, a palavra é com você. Obrigada, Ana Paula. É um prazer estar aqui falando para vocês. É um prazer poder aquecer o coração, né? Eu também estou aqui em São Paulo e está friozinho aqui. Eu estou com as cobertas aqui, enrolada nas cobertas. Então, é um prazer poder aquecer o coração, mesmo que a gente estando longe, né? A gente tem a gratidão de poder ouvir, poder ver, né, histórias que aquecem o coração, nos aproximam de Deus. E o meu desejo para essa tarde é que a minha história possa te incomodar a praticar, né, a mesa posta, se você ainda não faz. E se você já faz, que você não desista, porque eu tenho certeza que Deus está preparando uma mesa para a gente lá no céu. Enquanto a gente está sofrendo aqui com tudo que tem acontecido, enquanto muitas pessoas estão morrendo, muitas pessoas estão sofrendo literalmente, Deus está lá preparando uma mesa para que todos nós possamos estar juntos. Bom, eu vou contar meu testemunho, vou contar como a mesa teve papel importante e fundamental na minha vida por algumas vezes. Na minha infância, os meus pais eram católicos. Quando eu nasci, minha mãe, digamos assim, católica praticante, meu pai dizia que era católico, mas só acho que para não ficar constrangido em falar que não tinha religião nenhuma. E quando nós nos mudamos de casa e de bairro, na primeira infância, e era próximo da minha fase pré-escolar, minha irmã já estava na escola já, e minha mãe contou para nós que estava procurando uma escola de freiras para que nós pudéssemos estudar, mas no bairro novo ela não encontrou nenhuma escola de freiras, e os vizinhos, sabendo da procura dela, falaram do Instituto Adventista de Ensino, que era uma instituição religiosa, um colégio cristão, que talvez atendesse o que minha mãe buscava para nós. E minha mãe foi até lá para conhecer um pouco do colégio, e ela voltou já com as matrículas feitas e encantada com a escola, dizendo para nós que nós estudaríamos num colégio que ficava no meio de uma fazenda e que era muito especial. E quando eu e a minha irmã fomos para o colégio, nós ficamos encantados logo nos primeiros momentos ali de ver como que os professores, os funcionários tinham um amor ao falar de Deus. E ali a gente aprendeu que a gente não precisava de padre para se aproximar de Deus, que a gente podia confessar nossas faltas e pecados. E tudo aquilo era muito novo para a gente. Durante o primeiro ano que eu e a minha irmã estávamos estudando ali, uma professora da minha irmã, aliás, duas professoras da minha irmã, começaram a dar estudo bíblico para minha mãe e para minha irmã, e elas vieram se batizar. Eu ainda era muito pequenininha na época, não me batizei, me batizei alguns anos depois, e meu pai não quis receber estudos bíblicos e não se batizou. E, na verdade, esse não era só o começo dos conflitos na minha casa. Os meus pais eram muito queridos, com muitas qualidades, mas nosso lar não era um lar de harmonia, porque meu pai era alcoólatra.
e eu não sei quantos de vocês conviveram com isso na infância, ou passam por isso, convivem com alguém que é alcoólatra, e tinha muita confusão na minha casa. Mas desde que minha mãe recebeu a verdade da Bíblia, desde que minha mãe ficou sabendo do sábado, minha mãe sempre nos dizia que o sábado não podia ser só o dia que nós íamos à igreja. Ele era muito especial, porque nós levávamos o sábado no nome. Existem outros adventistas, adventistas da promessa, da reforma, mas nós não, nós levamos o sétimo dia no nome. Ele precisa ser mais do que o dia que nós vamos à igreja. E minha mãe sempre tentou fazer em casa com que o sábado fosse especial. Mas o sábado também era o dia que meu pai folgava. E era o dia que meu pai se dava ao luxo de fazer... Que ele se dava ao luxo de fazer algo que lhe dava prazer. E o que lhe dava prazer era beber. Então, muitas vezes, quando nós saímos para ir para a igreja pela manhã, meu pai já estava em casa bêbado já. E os sábados acabavam sendo tumultuados. Depois de um tempo, a minha mãe resolveu, então, decidir em receber o sábado de forma especial. Minha mãe trabalhava o dia inteiro, mas ela saía, deixava ali as orientações do que eu e minha irmã precisávamos fazer com relação à casa, à limpeza da casa, com relação à nossa organização pessoal também. Então, na sexta-feira, eu e minha irmã já deixávamos vestido ou a roupa que íamos usar nos sábados separados. Sapatos eram limpos, a oferta era colocada num envelope e dentro da bolsa, nós revisávamos o verso áureo, tudo era preparado com antecedência. E quando minha mãe chegava, minha mãe só se preocupava com o alimento, que também era diferente. A minha mãe não tinha o princípio da mesa posta, minha mãe não sabia que toda vez que nós nos sentamos, à mesa, Deus está presente. Então, minha mãe usava ali as coisas comuns do dia a dia, os copos de extrato de tomate elefante, não sei quem tem esse trauma, não tem problema nenhum. E usar o copo de extrato de tomate elefante, o copo de requeijão, mas se você tem taças lindas na mesa, no armário, como era o caso da minha mãe, não faz muito sentido você não usá-los. E eu ficava falando para mim mesma, nossa, quando eu sair daqui, quando eu tiver minha casa, eu vou usar tudo de lindo, quando eu quiser, no dia a dia, na segunda-feira pela manhã. Mas a minha mãe fazia um alimento muito especial para sexta-feira, e quando nós recebíamos o sábado, ali eu, minha mãe e minha irmã, eram momentos muito especiais. Nós ali sentávamos, ali no sofá, cantando, ouvindo os discos ali da Zilda Canta, Pequenos Cantores da Colina, Arautos do Rei, eram momentos muito especiais. O tempo foi passando, eu fui crescendo, me batizei. Na minha escola eu tinha uma aula que chamava Educação para o Lar, e nessa aula, um dia a professora falando sobre relacionamentos com as meninas, ela nos contou que existe uma estatística de que a maioria das meninas, quase em sua totalidade, se casam com homens muito parecidos com seus pais. E aquilo mudou a minha vida. Eu não queria me apaixonar por alguém parecido com meu pai, eu não queria me casar com alguém parecido com meu pai, eu não queria viver a vida que minha mãe levava. Porque eu sabia que existia um conflito, eu via. E eu questionava a Deus, Senhor, por que o Senhor permitiu que minha mãe casasse com meu pai? Eu sabia que meu pai não ia aceitar a verdade. Na minha cabeça de criança, fazia sentido de que as pessoas que vão acreditar, que vão ter a mesma fé, se casassem, não pessoas diferentes. Eu não tinha discernimento, nem entendimento emocional, nem espiritual naquela idade para entender que os nossos relacionamentos são frutos das nossas escolhas e não frutos somente da vontade de Deus. E naquela aula eu decidi então que eu não me casaria, que eu não me relacionaria com ninguém. E eu fiquei orando para Deus para que realmente isso acontecesse. O tempo foi passando e eu cheguei numa fase muito linda da vida. Aquela fase da vida que a gente não questiona nada, que a gente aceita tudo que os pais falam, que a gente é feliz em qualquer lugar, que a gente é feliz na igreja. Aquela fase mais conhecida como adolescência. Isso mesmo, você deve ter pensado, imagina, adolescência é uma fase linda, a gente é. Vamos profetizar que se você tem uma criança na sua casa, adolescência aí vai ser maravilhosa. Bom, mas a minha casa, infelizmente, não foi. E na adolescência eu comecei a ter muitos questionamentos, não só questionamentos com relação ao relacionamento dos meus pais, ao porquê meu pai não tinha aceitado Jesus como nós tínhamos aceitado, mas começaram a vir alguns questionamentos com relação à igreja. Eu não me sentia mais fazendo parte da comunidade, não fazia parte da igreja. Minha família não era o comercial de margarina, que parecia a igreja no sábado de manhã, todas as famílias lindas, maravilhosas e sorridentes, sem nenhum problema. E aquilo começou a me incomodar. E nessa mesma fase, eu recebi um convite para ir para uma balada. Eu nunca tinha participado de nenhuma balada, mas aquele convite mexeu comigo. E eu aceitei. Era o convite para ir para uma festa na sexta-feira à noite. E fiz a preparação durante o dia em casa com a minha irmã. Quando minha mãe chegou, fizemos o pôr do sol. E depois do pôr do sol e do jantar, eu fui para essa festa. E chegando lá, eu fiquei encantada. 5 minutos de festa e eu já comecei a querer dançar.
na época, que fazia sucesso, o hit do momento aqui no Brasil, era lambada. E eu comecei ali a me balançar, a dançar, meia hora de festa eu já estava dançando, e quando terminou a festa eu falei, gente, o que, que eu estou fazendo na igreja? Eu nasci para ser dançarina de lambada. Eu dancei a noite inteira sem nunca ter dançado, imagina se eu faço um curso, se eu aprendo a dançar, eu vou fazer um sucesso, eu vou ser dançarina da banda Kaoma. E aquilo foi começando a crescer no meu coração. E eu comecei a sexta-feira após sexta-feira, depois de receber o sábado, ir para a balada. Muitas vezes eu voltava para casa à noite, muitas vezes eu voltava de madrugada, muitas vezes eu voltava pela manhã. E no sábado de manhã eu me arrumava para ir para a igreja como se nada tivesse acontecido. E no começo isso acontecia sem nenhum problema, mas depois veio aquele cansaço e aquela irritação, eu já não me sentia mais à vontade na igreja. E eu pensei em falar para minha mãe que eu não ia mais à igreja. Eu não queria mais ir à igreja, não queria mais viver essa vida dupla. E toda vez que eu pensava nisso, que eu pensava em falar para minha mãe, eu pensava, eu vou magoar minha mãe, eu vou entristecer a minha mãe, não quero trazer mais um sofrimento para ela. Porque ela já vai com a família sem o meu pai, agora sem mais uma filha. Então, sem uma filha, aliás, né, minha irmã continuava frequentando a igreja. Isso me pesava o coração. Mas eu também pensava em outra coisa. Eu pensava na bronca ou na surra que eu ia levar, nos sermões apocalípticos que minha mãe ia fazer, porque eu brinco que toda mãe adventista nasce uma terrorista, né? A gente tem costume de falar, isso não é lugar para adventista, se você for em tal lugar, Deus não vai estar lá, e se acontecer alguma coisa, o seu anjo não pode salvar, você vai morrer, você vai ficar queimando aqui enquanto eu subo. E minha mãe fazia esses sermões apocalípticos, né? Minha mãe falava que eu podia estar na balada e pegar fogo, meu anjo não tinha entrado lá, então eu ia morrer. Ela falava que quando Jesus voltasse, ela ia subir na nuvem com o anjo dela e eu ia ficar lá embaixo queimando. Mas isso começou a me incomodar menos do que a vontade de ir para a balada. E aí um dia eu tomei coragem e falei para minha mãe, mãe, não vou mais à igreja. E para o meu espanto ela só falou, tudo bem. E eu falei, deve ter alguma coisa errada, foi muito fácil. Ela falou, não tem problema não. Só que toda vez que você sentar à mesa no sábado para almoçar, você vai ouvir o sermão que eu ouvi na igreja durante o dia. Eu falei, mas está muito fácil, eu vou ter acabado de acordar, não vou ter prestado atenção em nada, vai entrar por aqui e vai sair por aqui. E assim aconteceu. E muitos sábados eu sentava à mesa e minha mãe contava o sermão. E estava tudo bem. Até que um sábado ela chegou e nos comunicou que havia começado uma semana de oração. Então, não só naquele sábado, mas durante todos os dias da semana, nós ouviríamos a história que o pastor contou na igreja. E eu pensei, semaninha longa vai ser essa, né? E minha mãe começou a contar a história e parou pela metade. Eu falei, ué, cadê o resto da história? Ela falou, então, o pastor dividiu em 7 pedaços. Esse é só o começo. Eu pensei, ainda vai ser essa tortura? A gente vai ter que ficar ouvindo cada dia um pedacinho? Mas assim aconteceu. No domingo ela contou mais um pedaço, na segunda mais um pedaço, na terça a história estava emocionante. Eu pensei, a minha mãe é boa contadora de histórias, mas a minha mãe não é boa de memória. Ela vai esquecer algum detalhe. Lá na quinta-feira ou na sexta-feira, eu não vou saber porque tal coisa aconteceu. Então eu acho que eu vou na igreja só para ouvir uma boa história. Não que eu queira voltar para a igreja, não que eu queira voltar para Jesus, porque eu estou muito bem obrigada onde eu estou. É só para ouvir a história. Eu decidi, então, na quarta-feira ir para a igreja sem avisar minha mãe, porque eu não queria criar expectativas, porque eu não estava voltando para a igreja. Eu só ia ouvir uma boa história. E quando eu cheguei na igreja, o pastor já estava no púlpito, e quando eu olhei o pastor, me deu um quentinho no coração, olhei para Jesus, olhei para o céu e falei, ah, Senhor, você e minha mãe estavam juntinhos nessa, né? O pastor que fazia aquela semana de oração era o pastor Jonas Pinho, não sei quantos de vocês conhecem, pastor muito querido, que antes de ser jubilado, era pastor na Zona Leste, aqui de São Paulo. E esse pastor era o pastor que, na minha infância, havia feito a semana de oração, onde eu decidi me batizar. Então, eu tinha um carinho muito especial pelo pastor Jonas Pinho. E eu voltei na quinta-feira, voltei na sexta-feira, voltei no sábado. E ele fez um apelo para quem estivesse fora dos caminhos do Senhor, e eu fui a primeira a levantar. Eu voltei para Jesus, porque a minha mãe decidiu contar o sermão no sábado, enquanto nós estávamos almoçando. A minha mãe não fazia, depois que eu disse que ia sair da igreja, minha mãe não ficava fazendo sermão, minha mãe não ficava brigando. Minha mãe usou a mesa. E ali foi a primeira vez que a mesa fez sentido na minha vida. Ali foi a primeira vez que a mesa me salvou. O tempo foi passando, eu fui para a igreja do Capão Redondo, por não ter muitos amigos, quando eu voltei na igreja do NASP. Eu conheci um rapaz muito especial e a maneira como eu conheci ele foi um pouco diferente, porque lembra que eu falei para vocês que eu não queria me casar, que eu não queria me relacionar com ninguém. E depois de um acampamento, eu fui para a igreja do Capão para reencontrar com o pessoal. E quando eu cheguei na classe de escola sabatina, sem conhecer ninguém, o rapaz estava apresentando as visitas. E quando esse rapaz começou
apresentar as visitas, eu entrei. E quando eu coloquei o primeiro pé na sala, o rapaz já começou a me apresentar. Seja bem-vinda, você é uma visita, de onde você é? E eu fiquei super constrangida, todas as pessoas viraram para a porta para ver quem ele estava apresentando. E eu, na minha cabeça, falava, nossa, mas que rapaz agradável, tinha necessidade de fazer isso, não podia deixar eu sentar e depois me apresentar. E eu fiquei muito incomodada. E eu sentei ali na frente, no primeiro banco, e tão envergonhada eu fiquei, sem conhecer ninguém, que eu só olhava para frente. E naquele dia, esse rapaz fez tudo, ele só não cantou. Ele fez os apontamentos, carta missionária, ele passou a lição da escola sabatina, e, consequentemente, eu fiquei muito tempo olhando para aquele rapaz. Depois de um tempo, ele não parecia tão saliente. Depois de um tempo, ele parecia simpático. Depois de um tempo, eu fiquei pensando, nossa, ele fala muito bem, sente o espírito de profecia. Até que veio um pensamento na minha mente, já pensou? Se eu chego em casa e falo para minha mãe que eu estou namorando, o dia toda a face da escola sabatina? A minha mãe perdoou todas as noites em claro que ela passou enquanto estava na balada. E eu falei, gente, não é que olhando daqui esse rapaz não é bonito, eu quero casar com esse homem. E aí me veio o pensamento na mente. Você não queria casar? Você passou antes falando para Deus que não queria casar? E eu pensei, bom, agora eu acho que eu vou precisar de muito jejum e oração. À tarde, quando me encontrei com as amigas, contei para elas que estava apaixonado por um rapaz, da igreja do Capão, mas que eu tinha falado para Deus que não queria casar, então que eu precisava da oração delas. E elas, claro, a gente ora por você assim, mas quem é o rapaz para quem a gente vai orar? E eu contei quem era o rapaz, e todas elas começaram a rir. E, de repente, eu fiquei constrangida, achei que o rapaz já tinha namorada, e eu já fui pedindo perdão para Deus, desculpa, pedi um moço que já tem compromisso, até que uma delas teve misericórdia de mim e falou, Tati, não tem outro rapaz, não, você quase não conhece ninguém aqui, a gente apresenta outro. Eu falei, não, gente, vocês não estão entendendo, é esse que eu quero. E aí ela falou a seguinte frase para mim, desculpa, mas esse aí não vai dar não. É você e metade da igreja que quer casar com ele. A gente está distribuindo 100 até uns 2 anos para casar com o Tiquinho. Você chegou agora, tipo, quem é você na fila do pão para casar com ele? Falei, gente, vocês não estão entendendo. Ou é esse ou não é mais ninguém. Mas tudo bem, quem não acredita na bênção, está dispensado de orar, vai e não peques mais. Quem ficar comigo, ao invés de orar 2 vezes por dia, como eu havia sugerido no começo, vamos orar 4 vezes por dia. E para resumir a história, 4 anos depois, eu estava casada com o Tiquinho, o homem mais desejado do Capão Redondo, na época de 1996. Faz tempo, né, minha gente? Bom, quando nós nos casamos, o Tiquinho era diretor jovem da Igreja do Capão. Diz a lenda que naquela época a Igreja do Capão tinha 3 mil membros. E nós trabalhávamos em hospital, ele era biomédico, era auxiliar de enfermagem. A nossa vida era muito corrida. Como diretor de jovens, os fins de semana eram muito corridos. Então, sexta-feira à noite, geralmente nós tínhamos um ensaio, ou reunião, ou comissão. Ou nós estávamos planejando o culto de sábado, o culto jovem sábado. E eu perdi o costume de receber o sábado de forma especial. Eu não era organizada, não sabia me organizar para receber o sábado. Nós deixamos de fazer os cultos, nós fazemos uma oração só para receber o sábado. E eu fui começando a sentir falta de como era o sábado na casa da minha mãe. Eu comecei a pedir para Deus que ele me desse maneiras, que ele me desse um meio de receber o sábado de forma especial. Que eu pudesse ter sábados deleitosos. Sábados não começavam bem e continuavam cansativos. Nós morávamos atravessando a Rua do Capão, muitas vezes éramos os primeiros a chegar, os últimos a sair da igreja, e eu comecei a orar para Deus. E o tempo foi passando, e na semana que nós completaríamos 1 ano de casamento, eu fui fazer exame de rotina no hospital, que todos os funcionários fazem, e num dos exames o médico vira para mim e fala, parabéns, você está grávida. Gente, que susto. Não deveria, né, porque quem casa e é saudável vai ter filhos. Mas eu nunca tinha sonhado em casar, consequentemente, eu nunca havia sonhado em ter filhos. E na minha cabeça não vinha o medo da gestação, do parto, de um bebê que não dorme. Eu pensava, eu terei filhos adolescentes. E eu tremi de cima embaixo, eu falava, Jesus amado, o senhor precisa voltar antes de ter filhos adolescentes. Dizem que os filhos vêm potencializados nos nossos defeitos. E eu fiquei pensando em um adolescente que deu mais trabalho do que eu dei trabalho para minha mãe. E eu definitivamente não queria ter que lidar com esse adolescente. E eu comecei a pedir para Deus que me desse uma maneira que eu fizesse os meus filhos, o meu filho, amar tanto a Deus, que quando ele recebesse na adolescência um convite para ir para a balada, ele dissesse assim para mim, para quem deu o convite. Ah, não, sexta-feira na minha casa é mais legal. Vamos lá receber o sábado comigo. Era isso que eu queria para os meus filhos. E durante a gestação da Juliana, que foi muito conturbada, aconteceram várias coisas. E quando eu estava grávida de 8 meses, a minha mãe adoeceu, foi internada, descobriram a doença, trataram. Numa sexta-feira o médico disse, sua mãe tem alta na terça, prepare tudo, mas antes na segunda-feira ela vai fazer um exame. Minha mãe foi fazer o exame, teve uma parada cardiorrespiratória antes de fazer o exame. Na terça-feira ela piorou, na quarta ela foi para a UTI, na quinta-feira ela faleceu. E eu entrei num deserto com Deus. Eu não me conformava que Deus havia permitido que minha mãe falecesse.
Eu não me conformava que agora que minha mãe teria o sonho da vida dela realizado com uma neta, o senhor havia tirado. Quem me ajudaria a educar a minha filha? Eu não tinha para quem pedir ajuda. E eu fiquei muito mal. A Juliana nasceu, eu tive depressão pós-parto, eu fiquei mal de cama, eu precisei fazer terapia, eu precisei tomar medicação. Foram meses difíceis até me recuperar. E quando eu consegui me recuperar, quando as coisas começaram a entrar no eixo, eu voltei a trabalhar no hospital, com a Juliana já com 8 meses já de idade, eu comecei a sentir uma sonolência, um cansaço, uma dor de cabeça. Eu pensei, poxa, acabei de voltar a trabalhar e já tô com uma virose, já fiquei doente já. Mas alguma coisa me dizia lá no fundo, será que não é uma gestação? Que tal fazer um testezinho de farmácia? E eu muito contrariada, pensando, imagina, eu tô amamentando, eu tô me cuidando. E quando eu decidi, então, fazer o exame de farmácia, veio a notícia, você está grávida. Pensa, gente, no susto. A pessoa não queria casar, a pessoa casou, a pessoa teve filho, nem a Juliana tinha nem um ano e eu já tinha outro bebê. Bom, a gestação do Gustavo foi muito tranquila, ele nasceu sem nenhuma complicação e eu comecei a insistir com Deus, Senhor, agora eu preciso que o Senhor me dê ajuda, agora eu preciso que o Senhor me fale como ter sábados deleitosos. Eu preciso alicerçar os meus filhos na tua palavra. E eu li um texto de Ellen White que diz que a maneira que nós, como nós recebemos o sábado dá para os nossos filhos a visão correta do caráter de Deus. E eu tinha certeza que o sábado que eu vivia naquela época não daria para os meus filhos a visão correta do caráter de Deus. Eu estava sempre cansada, mal-humorada, fazia aquelas malas imensas para carregar as crianças para cima e para baixo, porque os anos foram passando, mas eu e meu marido continuamos a ser líderes. Nós somos líderes de lar e família, eu ministério da mulher, meu marido líder de saúde. Nós somos, por várias vezes, por muitos anos, líderes na igreja do Capão. E não acontecia nada, nada mudava, eu naquela correria, naquela rotina desgastante, os anos foram passando, 1, 2, 3, 4, 5 anos, e eu achava que Deus nunca ia responder a minha oração. Eu desisti de orar, eu falei, ah, o sábado deve ser isso mesmo que eu estou vivendo, eu que estou fantasiando que quero sábado muito especial, mas o sábado é isso que eu vivo, essa correria mesmo. Parei de orar, achei que não era importante. Mas depois de um tempo, Deus voltou a me incomodar com isso, eu voltei a orar. E depois de 9 anos, Deus respondeu a minha oração com um livro chamado A Experiência da Mesa. Eu queria que Deus respondesse a minha oração com um manual bem prático, com um sonho, falando, Patrícia, faça A, B e C. Ou que uma irmã falasse, Deus me deu um sonho e eu vim aqui na tua porta falar o que você tem que fazer com seus filhos. Mas não foi assim que Deus agiu. E geralmente não é assim que Deus age. Ele me deu um livro, como eu falei para vocês, chamada A Experiência da Mesa, mas esse livro não é escrito por uma adventista, esse livro não menciona a palavra sábado, mas esse livro diz que toda vez que nós sentamos à mesa, Deus está presente, e onde Deus está presente é a transformação. E na hora eu pensei, eu acho que eu vou fazer uma mesa especial para receber o sábado. A minha mãe fazia isso no sábado lá em casa, um alimento especial, por mais que a mesa não fosse ornamentada, mas o alimento de sexta e de sábado era diferente. Então, acho que eu vou fazer isso, que é um sábado que começa especial na sexta-feira, tende a ser melhor. Então, com isso, eu vou criar memórias para os meus filhos. Essa foi a ideia. E o livro é fantástico. O livro traz o que a ciência, a neurociência, a psicologia traz de benefícios de você sentar à mesa. À mesa, você tem um olho no olho, que muitas vezes, em qualquer atividade do dia, você pode não ter com seus filhos. Você pode passar um dia inteiro cozinhando, brincando, no parquinho, nadando, assistindo filme, mas em nenhuma dessas atividades você vai ter meia hora de olho no olho como uma refeição proporciona. À mesa você pode treinar habilidades também com seu filho. O servir, o momento de falar. Estudos dizem que crianças que sentam à mesa com os pais de 3 a 5 vezes por semana, eles têm uma menor tendência a desenvolver transtornos alimentares como bulimia e anorexia. E eles também têm a tendência de não se envolver com drogas. Se nós ficarmos aqui por 1 hora, eu consigo falar de todos os benefícios, ainda vai faltar. Mas o fato é que, muito antes da psicologia, da ciência ou da neurociência falar desses benefícios, a Bíblia já falava disso. A Bíblia é recheada de experiências à mesa. No Velho Testamento, nós temos várias histórias e vários salmos que falam sobre a mesa. Nós temos a história de Davi e Mefibosete. Mefibosete vivia excluído, era aleijado. Davi se torna rei e traz Mefibosete para a mesa dele. E depois disso, Mefibosete volta a agir. Nós vemos a história da Rainha Esther. A Rainha Esther tinha um problemão nas mãos. Ela precisava salvar o povo dela, da morte. Mas ela não sabia como fazer. Ela tentou até se esquivar do problema, dizendo, eu não posso chegar na presença do rei. Porque ele não me chamou, eu só posso quando ele me chama.
E o tio dela, o primo dela, falou, olha, não tem que se esquivar, não. Se não for por você, que aliás eu acho que Deus te colocou aí para isso, Deus vai dar um jeito. E aí ela decidiu jejuar e orar por 3 dias. Depois ela jejuar e orar por 3 dias, qual foi a ideia mirabolante? Preparar a mesa, fazer um banquete. E para esse banquete ela não convidou só o rei, ela convidou também o inimigo. E a gente conhece o final da história, no segundo jantar, o inimigo foi condenado à morte, morte de forca, e o povo teve a oportunidade de se defender. Nosso povo, portanto nós, fomos salvos durante um jantar. No Novo Testamento existem inúmeras histórias. Jesus gostava tanto de sentar à mesa que ele era acusado pelos escribas e fariseus de sentar à mesa com prostitutas e cobradoras de impostos. A última oportunidade que Jesus teve antes de ser crucificado, ele escolheu estar à mesa. Ele podia ter feito o novo Sermão da Montanha, mas ele escolheu a Santa Ceia. Ele escolheu que os discípulos preparassem uma refeição com pão e vinho só para eles e os mais íntimos. Jesus é crucificado na sexta, descansa o sábado e no domingo ele ressuscita. E quando ele ressuscita, ele está ali no caminho de Emaús com 2 homens que não o reconhecem, que convidam ele para passar a noite se alimentar com os discípulos. E ele entra e ninguém reconhece ele. E ele começa a falar e ninguém reconhece. A refeição é servida, ele senta à mesa. E quando ele está à mesa, ninguém o reconhece. Mas quando ele decide partir o pão, é como se vendas caíssem dos olhos e ali ele se faz presente. Isso é muito especial. Os 2 momentos mais marcantes de Jesus, antes da crucifixão e após a crucifixão, ele escolheu estar à mesa, ele se revelou à mesa. É por isso que eu tenho certeza que toda vez que sentamos à mesa, Deus está presente. E o Novo Testamento continua com muitas outras histórias e a gente chega em Apocalipse 3:20, que diz, eis que estou à porta e bato, se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta, eu entrarei e nós faremos uma refeição como amigos. Esse verso não precisa de explicação. Jesus está à porta, esperando você abrir para se sentar à mesa com você. Ali não está falando que ele vai ficar sentado no sofá enquanto você prepara a mesa ou enquanto você prepara o almoço. Parte do princípio que a sua mesa já está posta. Porque uma mulher sábia, uma família que quer estar na presença de Deus, tem a mesa como um altar. E o altar está sempre pronto para o encontro com Deus. E esse verso não precisaria de muita explicação. Porém, ele é o final para a mensagem da igreja de Laodiceia. A gente sabe ali que o começo do Apocalipse vem trazendo as cartas para 7 igrejas do Apocalipse. Nós sabemos que cada carta é para uma época da história, é para uma igreja da história. E a gente sabe que a igreja de Laodiceia somos nós, a última igreja antes dos fins dos tempos. E para essa igreja, que é pobre, cega, nua, que não é quente nem fria e por isso Deus está a ponto de vomitar, vem esse convite. Estou à porta e bato e quero sentar à mesa com você. Nenhuma das outras igrejas recebeu esse convite. Por isso eu tenho plena convicção que Deus demorou 9 anos para me dar essa mensagem. Porque ela é para este momento. Ela é para você que está assistindo hoje aqui. Não consigo ver vocês, não sei quem são vocês, não sei a sua história. Mas eu sei que se você está aqui, há um propósito nisso. Para que você se reúna com a sua família e tenha um encontro com Deus. A gente não precisa de igreja. A gente fica feliz na igreja. Deus deixou a igreja para que nós tivéssemos comunhão, para que nós tivéssemos troca, acolhimento. Mas você não precisa da igreja para se encontrar com Deus. Você pode fazer da sua mesa um altar. E todos os dias, por 3 vezes, assim como Daniel oferecia sacrifício, você se encontrar com Deus. Café da manhã, almoço e janta. Mas a vida está tão corrida que a gente acaba negligenciando esses momentos. A vida está tão corrida que a gente pensa, ah, isso é um trabalho. Ah, eu não tenho tempo para isso. Ah, eu não tenho louça para isso. Mas eu queria dizer que você não precisa de nada disso. Você precisa só da intenção de preparar um ambiente para que Deus possa tocar no coração da sua família. Você não precisa de louça, cara. Você não precisa de dinheiro. Você só precisa da intenção de preparar o momento. Porque toda vez que você prepara a mesa, você coloca lá pratos, copos e talheres, e talvez as panelas com a comida, a mensagem que você passa é: eu me preocupo com a saúde física da minha família. Por isso, eu fiz o alimento. Só que toda vez que você prepara um mimo à mesa, que você coloca um bilhetinho, uma florzinha, um lacinho, é como se você falasse, além da sua fome física, eu me preocupo com a sua fome espiritual, com a sua fome emocional. Por isso eu preparei um ambiente de acolhimento, para você se sentir amado e para que Deus possa tocar no seu coração. É sobre isso que fala a mensagem da experiência da mesa. É sobre esse acolhimento. A mesa pode cuidar e curar. E na minha casa, eu vivi momentos muito especiais.
Eu decidi que, a despeito da minha correria, porque quando Deus me deu esse livro, quando eu comecei a ler esse livro, eu trabalhava numa escola adventista o dia inteiro. Na sexta-feira eu saía uma hora só mais cedo. Eu não era uma pessoa organizada. Eu não me preparava durante a semana para receber o sábado. Eu tinha dois filhos pequenos. Assim como a Rochelle do seriado Todo Mundo Odeia Cris, meu marido tinha dois empregos. Ele não tinha tempo para me ajudar. Eu não sabia dirigir, mas era eu que fazia as compras, então minha vida era bem agitada. Mas a despeito de tudo isso que eu vivia, eu decidi que a minha família teria um encontro com Deus para receber o sábado de forma especial. E não foi fácil. A primeira vez eu pensei, bom, uma mesa bonita, com utensílios bonitos, eu preciso fazer um cardápio chique, né? Entrada, prato principal, sobremesa. E foi isso que eu fiz a primeira vez. E quando terminou, quando eu sentei na mesa, eu não tinha força para nada. Eu não tinha força nem para me comunicar com a família, de tão cansada que eu estava. E o que aconteceu da primeira vez que eu fiz a experiência da mesa? Nada. Parece que Jesus não apareceu, que não tocou ninguém. Ninguém se ofereceu para tirar um garfo da mesa. Mas eu falei, Senhor, vou fazer de novo. E eu fiz de novo. E adivinha o que aconteceu? Nada. Parece que coração nenhum foi tocado. Terceira vez, eu falei, Senhor, tá tendo alguma coisa errada. Eu tô fazendo a minha parte e o Senhor não tá fazendo a sua parte. Cadê a parte que o Senhor toca no coração da família, que eles começam a me ajudar, que eles começam a fazer alguma coisa aqui nessa casa? Porque só o que faz? Sabe aquela goteira, aquela mulher rechosa? Pois é, eu com Deus reclamando. Eu falei, Senhor, deve ter alguém no capão que tá mais, com mais problema do que a gente, porque o Senhor demorou na casa de alguém e não veio pra minha casa. E durante esse tempo que parecia que Deus não estava atuando, na verdade, Deus estava me trabalhando. Porque para eu ser um agente de transformação, eu preciso ter sido transformada. Não dá para eu transformar a família se eu não fui transformada. Naquela época, eu achava que eu era um alecrim dourado que nasceu no campo sem ser semeado. Todo mundo na família tinha defeito, menos eu. Eu fazia tudo por todo mundo, eu fazia tudo para ter um sábado especial, e eu achava que eu estava arrasando. E só minha família precisava de transformação. Mas Deus me mostrou que não, que eu era a primeira que precisava de um encontro com Ele. Enquanto eu não abrisse o coração para que Ele me tocasse, minha família não seria mudada. E foi num dia que eu tinha decidido não fazer a mesa, porque ninguém na minha casa merecia, que Deus falou para mim, você não merecia também quando Jesus veio morrer por você. Mas mesmo assim eu permiti. Faça para sua família, dê para sua família não o que eles merecem, mas dê para sua família o que eles precisam. E a gente tem costume de dar para a nossa família o que eles merecem. A gente fica esperando uma troca. Eu preparo uma mesa linda, em retribuição, eles me elogiam, eles agradecem, eles ficam felizes. E aí, se não tem essa troca, se eu preparo a mesa, eles me elogiam, ou se eles aprontaram durante a semana, aí eu fico chateada, eu me ressinto, aí eu paro de preparar a mesa. Mas eu queria dizer para você que é justamente o contrário. Se a sua família, por algum motivo, está te entristecendo, você precisa colocar a sua família mais em contato com Deus. E agora, sem poder ir à igreja, sem ter muitas coisas para fazer, o momento certo é você preparar a mesa. Portanto, eu repito, não sei o que você está vivendo hoje, mas se você está passando por algum problema, prepare a mesa. Coloque a sua família com o coração próximo de Deus. Você não precisa fazer mais nada. Você só precisa preparar um ambiente acolhedor. E eu comecei a fazer isso e eu fui vendo a minha família mudando. Eu fui vendo os meus filhos mudando. E as mudanças foram não só ali nos momentos à mesa. Mas eu comecei a ver meus filhos zelando pelo sábado. Eu comecei a chegar em casa e a casa estava preparada sem eu precisar brigar com ninguém. Cheguei em casa um dia e a mesa estava preparada. A Juliana tinha preparado a mesa. Na semana seguinte, o Gustavo queria preparar a mesa. E é muito engraçado porque meninos e meninas, eles são diferentes, né? Parece que eles vêm ali com alguns arquivos, né? Na memória ali. Então, meninas sabem melhor essa questão de decoração. Na maioria dos casos, né? Não vou generalizar, mas na maioria dos casos. E a gente brinca aqui em casa que quando a Juliana preparava a mesa, parecia o desejado de todas as nações, o livro de Ellen White. Tudo lindo, maravilhoso, como o livro que fala da história de Jesus. E quando o Gustavo preparava a mesa, a gente brinca aqui em casa que era o grande conflito. Um livro que fala de destruição da mesma escritora Ellen White, porque nada combinava com nada. Mas eu fui deixando eles fazerem, eu fui deixando eles terem esse contato. E milagres aconteciam. Fui vendo meus filhos abrindo o coração para falar do que eles ansiavam. Eu comecei a ter com meus filhos um relacionamento que eu não tinha com os meus pais. Para vocês terem noção, a minha mãe ficou sabendo do meu primeiro beijo, eu estava na semana de me casar. Na minha casa não podia se falar de relacionamentos. Mas aqui na minha casa, muitos jovens filhos começaram a falar sobre isso. Muitas vezes eles chegavam da escola na segunda-feira e eu perguntava, e aí, como foi a aula? Muita novidade, várias. Hoje foi máximo, nossa, foi muito bom. Falei, tá, então conta. Ah, não, vou contar na sexta-feira, porque na sexta-feira na mesa é mais legal.
Meus filhos começaram a aguardar o sábado, esperando de coração. Como Ellen White diz que deve ser. No texto que eu falei que Ellen White diz que o sábado, como recebemos o sábado da visão correta do caráter de Deus para os nossos filhos, também diz que nós devemos preparar o sábado para que os nossos filhos anseiem de coração. E aquilo que eu pedi para Deus quando eu estava grávida, quando eu comecei a ler, aconteceu. Os meus filhos começaram a amar o pôr do sol de sexta-feira. Muitas experiências, não tenho tempo de contar para você, mas muitas experiências aconteceram em que eu vi claramente os meus filhos preferindo estar em casa na sexta-feira do que estar em outro lugar. Uma delas me toca bastante, foi em 2014, meus filhos estavam nos Estados Unidos, na casa dos tios ali, na Disney e tal, muitas coisas, só eles, nós não estávamos, foram só as crianças. E na primeira sexta-feira lá, na terra do Mickey, sem os pais, feliz, com dinheiro para gastar, eles ligaram. E a Juliana chorando, porque ela queria estar fazendo o pôr do sol na mesa aqui em casa. Gente, isso não tem preço. Seus filhos estarem na Disney e quererem estar na mesa de casa. Mas isso não tem a ver comigo. Não tinha a ver como eu era como mãe. Porque eu não havia mudado. Isso não mostrava que eu era uma mãe especial, que eu era melhor, que eu era de mais oração. Não. Isso só falava de Deus. Porque Deus havia tocado o coração dos meus filhos. E era a presença de Deus que meus filhos ansiavam. Não era a minha presença. Era a presença de Deus. E durante aquela viagem, o meu esposo e eu estávamos em casa, dormindo. O meu esposo, durante a madrugada, começou a se debater. Eu achei que era um pesadelo. Mas quando eu fui ver, o meu esposo estava tendo uma convulsão. E eu me desesperei, não sabia como socorrer, não sabia o que fazer. E a única coisa que eu lembrei foi de orar, pedindo para Deus para que meu esposo não morresse sem que meus filhos pudessem se despedir. Eu não pude me despedir da minha mãe, não pude me despedir do meu pai. Eu carregava traumas, digamos assim, até carreguei até a vida adulta por conta disso. Eu queria que meus filhos pudessem encerrar esse ciclo. A verdade é que fomos para o hospital, para resumir a história, e nós descobrimos um tumor cerebral. Meu esposo tinha 42 anos, não pegava nem gripe, no auge da carreira, um líder durante praticamente a vida toda, e um tumor cerebral. Eu não acreditei. É como se o chão tivesse aberto nos meus pés. Eu falei, Senhor, peraí, mas esse marido foi o Senhor que me deu. Eu nem queria casar. Eu não pedi um marido. Né? O Senhor que me apresentou ele. E agora o Senhor está pensando em levar meu marido? O Senhor levou a minha mãe, o Senhor levou meu pai. E agora o Senhor está pensando em levar meu marido? E eu pedi para refazerem os exames para ver se tinha algum erro. Mas falaram, Patrícia, não tem necessidade de repetir os exames. É certeza que é tumor. A gente só não sabe se é benigno ou se é maligno. E para saber, precisa fazer uma cirurgia e depois da cirurgia a gente vai ver o que vai fazer. E nós decidimos não contar para os nossos filhos por telefone, por vídeo, nós decidimos esperar terminar as férias, eles chegarem em casa para contar. E por conta disso eu decidi também parar de colocar foto nas redes sociais que eu colocava, das mesas que eu fazia. E eu fiquei ali chateada e eu parei de sentir vontade de receber o sábado com alegria. Eu parei de comemorar a chegada do sábado. E durante o Natal, nós recebemos a visita de uma amiga e da família no hospital. E ela levou uma cesta cheia de comida, cheia de panetone, frutas e tudo mais. E ela falou para mim, Paty, você parou de colocar fotos nas redes sociais, você parou de receber o sábado. Eu queria dizer para você que o sábado não deixa de ser sábado só porque você está no hospital. Deus não deixa de ser Deus só porque o seu marido está doente. E essa cesta aqui é um desafio para você fazer a experiência da mesa aqui no hospital. E eu fiquei muito brava com aquilo, eu fiquei muito magoada com ela, eu achei que ela tinha sido insensível. Eu achei que ela estava falando aquilo da boca para fora, porque se fosse o marido dela, ele ia achar diferente. Eu fiquei pensando, nossa, eu estou no hospital com o marido e ela está preocupada com as minhas postagens no Facebook. E quando ela saiu, eu fui chorar para o meu marido e ele olhou para mim e falou, Paty, você já pensou que isso deve ter sido um recado de Deus? Que Deus deve ter tentado te falar tudo isso, como você não entendeu, ele mandou sua amiga falar? E eu fui para o banheiro pensar e chorar e eu lembrei do texto de Ellen White que diz que a maneira como recebemos o sábado dá para os nossos filhos a visão correta do caráter de Deus. E qual era a visão correta do caráter de Deus que eu ia passar se eu só comemorasse o sábado quando eu estava feliz? Todo mundo empregado, tem fartura na mesa e está todo mundo saudável, então eu comemoro o sábado, coloco foto, hashtag experiência da mesa nas redes sociais. Mas quando tem desemprego, quando tem doença, eu não comemoro, aí eu tô triste, Deus entende. Deus entende, mas não é isso que Deus espera de nós. Como que eu ia falar para os meus filhos que a gente só comemora o sábado quando tá tudo bem? Essa não é a visão do caráter de Deus, porque Deus não muda, mesmo quando nós passamos por provação. O sábado não deixa de ser sábado só porque a gente não tá indo na igreja.
O sábado é imutável, memorial da criação, eternamente. Foi, é e será. Um dia de celebração. E eu decidi, então, quando meus filhos voltaram, fazer ali a experiência da mesa no hospital mesmo, antes do meu marido fazer a cirurgia. Meu marido fez a cirurgia, saiu sem nenhuma sequela, a cirurgia foi um sucesso, e ficamos ali orando e aguardando o resultado dos exames. E o resultado veio, e não era o que nós pedimos para Deus. O tumor era maligno, meu esposo precisaria fazer rádio, quimioterapia, e provavelmente o tumor voltaria e precisaria de uma nova cirurgia. E mesmo abatido, nós voltamos para as nossas atividades. Meu marido voltou para a empresa dele. Nessa época, ele tinha uma empresa de biomedicina que prestava serviço de ressonância magnética para um hospital. Muito estável, ganhava muito bem. A empresa não parou de funcionar enquanto ele estava trabalhando, os funcionários trabalharam. Só que quando saiu o resultado do exame, dizendo que era maligno e que ele precisava de radioquimioterapia, o hospital em que ele prestava serviço entendeu como ele não poderia exercer as funções e rescindiu o contrato de forma irregular. No mês, nós estávamos ali recebendo muito dinheiro, no mês seguinte não tinha dinheiro. E o nosso chão abriu. A gente pensou, como a gente vai pagar as contas? E pela primeira vez, nós entendemos que não é o suor do nosso esforço que paga as nossas contas. Não é o fato de você acordar às 5 e talvez lá dormir à meia-noite. Não é o fato de você ter feito faculdade, MBA, pós-graduação, o que quer que seja. Se Deus não permitir que você levante com saúde, de nada adianta o seu esforço. Você pode ter 10 faculdades. Você pode ser o melhor no que você faz. Se Deus não permitir que você levante com saúde, de nada adianta. Então, no final das contas, a verdade é que é Deus que paga as suas contas. Cada dia que a gente acorda é um presente de Deus. Mas muitas vezes nós não entendemos isso. Mas Deus não permitiu que nós nos desesperássemos. Ele levantou amigos mais chegados que irmãos. E os amigos do Capão decidiram por um ano se juntar e pagar as nossas contas. E nesse um ano eu fui vendo o cuidado de Deus. Eu não tenho amigos ricos que tenham muito dinheiro. Mas muitas vezes na minha conta caía 5, 6 mil reais para pagar as minhas contas. Eu colocava a história e como estava acontecendo no Facebook e muitas vezes eu recebia mensagens de pessoas que não me conheciam, mas que leram a minha história e decidiram dar um presente. A Deus me tocou para te presentear. Eu perdi o sono de madrugada e apareceu a sua história. E eu fui lendo, e Deus me tocou. Inúmeras vezes eu recebi essa mensagem, não foi nenhuma nem duas vezes. E conforme o meu marido foi fazendo as sessões de radioquimioterapia, eu decidi também sair da escola para poder acompanhar ele. Nós decidimos nos tornar vegetarianos estritos, então precisaria aprender a cozinhar, aprender a comprar alimentos orgânicos. E eu dei mais um passo de fé. E agora, como nós estávamos todos os dias em casa, nós não fazíamos só a refeição na sexta-feira. Todo dia, pelo menos uma das refeições, nós estávamos juntos. E Deus foi sondando o nosso coração todos os dias. Muitas vezes nós sentávamos e não tínhamos fome, mas Deus estava ali. E muitas vezes nós sentávamos e a minha cabeça estava nas preocupações. Amanhã não tem comida, amanhã não tem conta para pagar isso, e Deus ia suprindo. Às vezes eu pensava que ia faltar comida, no dia seguinte o porteiro ligava e falava, Dona Patrícia, a conta do mercado chegou. Eu falava, não, Reginaldo, você interfonou para o lugar errado. Eu não comprei nada. Ele falou, não, tá aqui, ó, Patrícia do Tiquinho, só tem a senhora. E desce com o carrinho que é muita comida. As pessoas iam na zona cerealista e lembravam de nós. No sacolão lembravam de nós, no mercado lembravam de nós. Eu congelava comida, eu doava comida, porque eu não tinha mais onde colocar. Deus cuidava de todos os detalhes. O tempo foi passando, nosso convênio faliu aqui em São Paulo, era Unimed Paulistana. Para fazer o acompanhamento foi difícil. Depois de um tempo, meu marido voltou a sentir formigamento no rosto, formigamento nos dedos. Precisamos procurar um hospital público. Mais uma vez, o Deus entrou com providência. Aconteceu um milagre que eu não tenho tempo de contar para vocês. Mas nós conseguimos fazer o exame que era preciso e foi descoberto que o tumor havia voltado. E voltou com uma forma bem agressiva. Meu esposo precisaria fazer uma segunda cirurgia e provavelmente essa cirurgia teria sequelas. Ele estaria sem falar, sem ler, sem escrever. E como é que a gente fala, se comunica com alguém que não fala, que não lê, que não escreve? Seria difícil. Então decidimos ir todos para a terapia para entender como lidar com essa situação. E na última sessão de terapia do meu esposo, antes dele fazer a cirurgia, ele saiu da terapia, eu fui buscá-lo e eu perguntei, e aí, foi muito difícil falar de medo, falar do que vai acontecer? Ele falou, não,
A terapeuta até falou que eu podia ter pedido para Deus me curar. Eu falei, como assim? Você não tinha pedido para Deus te curar? Ele falou, não, Paty. Deus me conhece mesmo antes de eu nascer. Não me fez para doença. Eu não sou melhor que ninguém. E ele me quer na eternidade. Se ele permitiu, assim será. E eu falei, não, você entendeu tudo errado. Não, ok. Você entendeu certo essa parte. Deus não erra, Deus te fez para a eternidade. Mas você precisa pedir, você precisa clamar. O rei Ezequias ficou sabendo que ia morrer, chorou, orou, e Deus deu mais 15 anos para ele. Se você não pediu por você, porque você tem essa segurança, peça por mim pelas crianças, porque nós queremos que você seja curado. E foi nessa segurança que meu marido foi entregue nas mãos de Deus na segunda cirurgia. E realmente, como ele falou, como os médicos falaram, ele saiu sem falar, sem ler, sem escrever. Só que com um agravante maior, com todo o lado direito paralisado, numa cadeira de rodas. Eu me desesperei. E eu fiquei muito brava, e eu chorei, e eu falei para Deus que eu queria entender o que estava acontecendo. Eu cheguei a pensar que Deus estava usando a doença do meu marido para punir o meu marido, ou para me punir. Eu achei que eu tinha algum pecado acariciado. E, queridos, eu não sei o que você entende sobre doença, mas nós estamos vivendo um momento de muita doença, muitas pessoas ficando doentes. Eu queria dizer para vocês, ou para lembrar para vocês, que Deus não usa doença para nos punir. Nós estamos no mundo de doença não por conta da vontade de Deus, mas pela ação do pecado. Deus não usa doença para punir. Talvez ele vá usar doença para te ensinar alguma coisa, mas nunca para te punir. Não acredite nisso. Se você convive com alguém que está passando pela doença, tente falar quantas vezes for necessário. Deus não usa doença para punição. E ao invés de fazer como a Rainha Esther, de jejuar e orar por 3 dias e colocar o problema nas mãos de Deus, eu decidi que eu ia dar o jeito, eu ia fazer sozinha. Por 2 meses eu bati cabeça tentando alugar um apartamento, para alugar uma casa térrea, e eu não consegui fazer isso, não consegui que desse certo. Depois de 2 meses eu voltei arrependida para Deus, pedi perdão, entreguei tudo nas mãos dele, e o milagre aconteceu. Meu apartamento foi reformado sem eu gastar 1 centavo. Vários milagres aconteceram. Também não tenho tempo aqui para falar para vocês, mas foram muitos milagres que aconteceram. Deus entrou com providência, veio dinheiro de fora do país, de coreanos. Eu não conhecia nenhum coreano naquela época. E o meu esposo voltou a fazer... Nós voltamos para o nosso apartamento reformado, ele começou a fazer fisioterapia, voltou a dar alguns passos, ele começou a fazer sessão de fono, voltou a falar os nossos nomes, algumas palavras, e a coisa parecia que estava melhorando, e aí piorou. Meu marido começou a sentir dor de cabeça, sonolência. Eu voltei ao médico para pegar o exame e ver a notícia. Patrícia, não tem mais nada que fazer. O tumor cresceu muito depois da cirurgia. Agora nós vamos medicar o seu marido para que ele morra sem dor. E eu precisava conviver com essa notícia. Dar essa notícia para os filhos, para os parentes, para minha sogra, para os meus cunhados. E foi muito complicado. E o meu marido foi definhando ali a cada dia. Um dos dias ele começou a esquecer das pessoas, esquecer do que ele precisava fazer no dia a dia. E naquele dia eu pedi para Deus, para que Deus levasse o meu marido enquanto ele dormia. Falei, Senhor, eu entendi que o milagre não vai acontecer. Então, Senhor, leva ele enquanto ele dorme. Estou cansada, eu não aguento mais sofrer, eu não quero ver meu marido morrer. Naquela noite eu entreguei meu marido nas mãos de Deus, acreditando que só eu acordaria. Naquela manhã eu acordei, tensa, na mesma posição que eu dormi, não consegui olhar para o lado, não consegui encostar nele para saber se Deus realmente tinha levado ele. E quando eu criei coragem e olhei para o lado, lá estava ele, sorrindo e falando bom dia para mim. E eu falei, ok, Senhor, não foi da sua vontade. Mas por 10 dias eu entreguei meu marido todas as noites, esperando que Deus levasse ele enquanto ele dormia. Mas por 10 vezes Deus me negou essa oração. E na última sexta-feira do ano de 2017, nós íamos fazer um pôr do sol aqui em casa, especial, com todos os amigos, porque apesar do que estávamos vivendo, havia muitos motivos para agradecer. Mas antes que os amigos chegassem, meu marido passou mal, nós saímos correndo com ele para o hospital, e eu fui da minha casa até o hospital brigando com Deus. Qual a parte do eu não quero o meu marido, não quero ver meu marido morrendo, você entendeu? Qual a parte do eu não quero que ele sofra, você não entendeu? E quando nós chegamos lá, foram feitos os exames, e o médico veio com a notícia. Seu esposo teve um sangramento cerebral. Não tem mais o que fazer. Nós vamos entubá-lo, você avisa as pessoas para vir se despedir. Quando a última pessoa importante chegar, nós vamos tirar os tubos e questão de minutos ele vai morrer. E assim aconteceu. Nós começamos a chamar os parentes, os amigos, eles começaram a chegar.
10, 20, 30, 50, 100, 150, 200, 250, 300. O hospital queria saber quem era o meu esposo. Nunca nenhum paciente havia recebido tanta visita. O hospital queria saber se meu marido era líder comunitário, político, cantor de pagode, de funk, algo do tipo. Porque nunca ninguém tinha recebido. E as visitas continuaram. 300, 350, 400, 450 pessoas. O hospital veio falar comigo, dona Patrícia, a gente não consegue mais organizar a entrada das pessoas. A gente pode deixar as pessoas entrarem sem nenhum registro? Eu falei, pode, é todo mundo de Jesus. Ninguém vai criar tumulto aqui. Enquanto aquelas mais de 450 pessoas se despediram do meu marido, eu entendi porque talvez, pode ser que eu chegue no céu e Deus fale diferente. Porque Deus não levou o meu marido conforme eu pedi. Por dois motivos. Primeiro, porque eu havia esquecido da oração que pedia que os meus filhos pudessem se despedir do pai. E pedindo para Deus levar meu marido enquanto ele dormia, não dava essa oportunidade para os meus filhos. E os meus filhos puderam se despedir do meu marido. Porque a ciência diz que o último sentido a ser perdido antes da morte é a audição. Portanto, meu marido não estava consciente, mas estava ouvindo as pessoas. A segunda coisa, talvez seja como um presente para o meu marido. Porque Ellen White disse que nós vamos ter muitas surpresas no céu. Talvez nós vamos estar lá no caminho da árvore da vida. Aliás, se você está aqui, você já tem que ter um encontro marcado na árvore da vida. Porque Adventista Raiz, ele já tem um encontro marcado na árvore da vida. E talvez você vai estar ali andando para a árvore da vida e de repente alguém vai chegar e vai te puxar e você vai olhar e vai falar, tipo, não conheço essa pessoa. Ela fala, não, talvez você não lembre de mim. Mas lá na pandemia de 2020, lá no Brasil, você fez uma oração por mim. E aí você levou alimento na minha casa, junto com a cesta básica, tinha um livro que falava de esperança, e eu li, e eu conheci um Jesus que eu não conhecia. E por causa disso, por causa de você, eu tô aqui. E Deus deu pro meu marido a oportunidade de saber em vida como ele foi especial. Porque muitos de nós só vamos saber como fomos especiais e essenciais na salvação de alguém no céu. E Deus estava dando aquela oportunidade para o meu marido, porque muitas pessoas contaram como meu marido fez diferença na vida delas. A última pessoa chegou para se despedir, os tubos foram tirados, os aparelhos desligados, mas meu marido não morria. E passou um dia, dois dias, três dias, quatro dias, nada. Cinco dias, dez dias e nada. Eu estava pele e osso, pelo menos uns 8 quilos mais magra do que eu estou hoje. Até que no dia 10 de janeiro de 2018, eu achei que ia ter uma crise de labirintite pelo cansaço, por não estar se alimentando direito, e eu pedi para os meus cunhados ficarem com meu marido, que eu aquele dia ficaria em casa. Naquele dia eu fiquei pensando como seria quando eu recebesse a notícia que o meu esposo havia falecido, porque eu sabia que ela viria. E eu fiquei pensando que eu ia ficar revoltada com Deus, que ia brigar com ele, como eu briguei quando minha mãe faleceu. Eu fiquei pensando que eu ia ficar numa cama, esperando a morte. Fiquei na minha cabeça fazendo planos de como seria, quem ia pedir para cuidar dos meus filhos, quem cuidaria da casa, quem cuidaria das finanças. E na minha cabeça não fazia mais sentido viver. Na minha cabeça eu estava me preparando para ficar na cama com depressão, esperando que Deus tivesse misericórdia e me levasse. Porque eu não ia saber viver sem meu marido. E naquele dia, aliás, no dia seguinte, eu não fui para o hospital, fiquei em casa com as crianças. E às 10 e pouco da noite, a ligação que eu não queria receber chegou. Dizendo, Paty, o Tiquinho descansou no Senhor. E para minha surpresa, o primeiro pensamento que me veio à mente foi, você nem queria casar. Eu permiti que você vivesse tudo isso. E o meu coração se encheu de gratidão. Porque eu lembrei de muitas mulheres que vão se apaixonar por um homem, mas não vão poder casar com ele. E eu casei com o homem por quem eu era apaixonada. Outras mulheres vão se casar com o homem porque elas são apaixonadas. Mas elas vão ser maltratadas. Elas vão apanhar. E muitas delas vão até morrer na mão desses homens. E eu sempre fui tratada como uma princesa pelo meu esposo. Eu lembrei de outras tantas mulheres que vão querer engravidar uma vida inteira, mas não vão poder. E eu não queria engravidar e Deus me permitiu ter filhos. Eu lembrei de outras mulheres que vão ter filhos, mas eles vão nascer especiais. E elas terão uma vida de dificuldades. E eu sempre tive filhos saudáveis. Deus sabia o que eu precisava para estar na eternidade. Mesmo antes de eu pedir. E ele me deu tudo o que eu precisava. Dessa forma, não tinha como ficar revoltada com Deus. Meu coração se encheu de gratidão. Meu esposo foi enterrado. E eu fiquei me preparando para a depressão. Mas um mês e pouco depois de que meu esposo faleceu, eu recebi um convite para fazer essa palestra num congresso de criança e adolescente
para a APS, não, para a Associação Paulista Leste, e eu fiz esse encontro, né, fiz a palestra lá mesmo achando que eu não tinha força, mesmo achando que eu não conseguiria, e quando eu fiz esse encontro, mesmo sem vontade, sem querer, Deus me dando a oportunidade de ir lá, eu mudei a visão que eu tinha. Eu achei que eu realmente conseguiria fazer aquilo. E depois daquela palestra, muitos convites vieram. No ano de 2018, eu falei mais de 85 vezes essa palestra. Eu muitas vezes falava de sexta-feira numa cidade, sábado em outra cidade, domingo em outra cidade. Meu testemunho foi para a União Central Brasileira. De lá foi feito um folder. E no ano de 2018 foi lançado para as associações aqui de São Paulo esse folheto. Eu comecei a viajar São Paulo e outros estados, até que em 2019 eu tive a oportunidade de ir para a Divisão Sul-Americana. Lá na Divisão Sul-Americana, o meu testemunho se tornou o projeto A Experiência do Sábado, que é trabalhado desde o ano passado com todo o Brasil e associações da América Latina. No ano de 2019 eu fui para programa de televisão, fui para o programa da Darleide, já estive duas vezes lá, fui no programa Entre Família, fui para os Estados Unidos, fiz palestra em Orlando, no Texas, fiz palestra para comunidades não adventistas lá nos Estados Unidos. No ano de 2020, eu fiz semana de oração na igreja de Miami, fiz palestras em Connecticut, falei em vários lugares. Se não fosse a pandemia nesse ano, eu teria ido para a Europa. E por onde eu tenho passado, eu tenho visto transformação. Por onde eu tenho passado, as pessoas têm visto mudança. Isso não tem a ver com a minha história. Talvez eu não consiga ter acesso aqui aos comentários, mas talvez você pense, nossa, que história, que mulher forte. Não, eu não sou forte. Eu sou uma mulher com tendência à depressão. A minha vontade era deitar e morrer. Mas o poder de Deus se aperfeiçoa na nossa fraqueza. E pela graça de Deus, eu tive condições de fazer essa palestra em tantos lugares. Deus permitiu no ano de 2018 que nenhum sábado eu passasse na minha casa olhando para a cadeira vazia aqui na minha mesa. Ele foi me curando, foi me tratando. E da mesma forma que ele fez comigo, ele quer fazer com você. Da mesma forma. Eu não sou diferente de você. A mesma salvação que está disponível para mim e para minha família está disponível para você e para sua família. Mas tem uma diferença. Você precisa preparar a mesa de forma intencional. Não pode esperar a fartura, não pode esperar a vontade. Muitas vezes eu fiz a mesa sem vontade. Muitas vezes eu precisei respirar fundo e fazer, mesmo com raiva, a mesa. Muitas vezes eu preparei a mesa só para mim. Porque eu sei que agora não sou só eu. Agora somos eu e Deus. E Deus foi me curando, me tratando. Não desperdice as oportunidades que você tem à mesa. E se você não tem a mesa, não tem problema nenhum. Faz na mesinha do centro, faz no balcão. O que importa é um momento preparado de forma acolhedora para que você e a sua família possam se encontrar com Deus, para que vocês possam se reconciliar. No começo foi falado, a Ana Paula falou da minha página no Instagram. No Facebook tem a página, gente, mas eu alimento a página mais no Instagram e comento mais no Instagram, então aconselho vocês a usarem o Instagram. A página se chama Curadoria da Mesa, porque eu acredito que a mesa é lugar de cuidar e de curar. Se a sua família está precisando de cuidado, coloque a mesa. Se a sua família está precisando de cura, coloque a mesa. Se a sua família está super bem, ela precisa de um encontro com Deus para comemorar. Então, prepare a mesa. A palestra vai acabar e talvez você esqueça da minha história. Não tem problema nenhum, eu faço terapia, eu vou lidar bem com essa situação. Mas eu queria que você não se esquecesse de Apocalipse 3:20. Eis que estou à porta e bato. Se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta, eu entrarei e nós faremos uma refeição como amigos. Enquanto você passa por dificuldades aqui, como eu falei no começo, Deus está preparando uma mesa lá no céu, para que você e todos aqueles que você ama possam sentar à mesa lado a lado. Não desperdice essa oportunidade. Fique com Deus. Que experiência. Patrícia, que Deus continue te usando. Muito obrigada por compartilhar conosco a sua experiência.
Deus é bom o tempo todo. Eu tenho certeza que a partir de hoje nós vamos encarar a mesa de uma forma diferente, eu não tenho dúvida disso. Muito obrigada por compartilhar conosco a sua experiência, obrigada a todos vocês que assistiram também a nossa programação. Sigam a nossa página no Instagram, adventistas.jardimnordeste, e aí a gente já vai lançar um desafio. A partir do momento que você colocar a sua mesa, compartilhe conosco na nossa página, nós vamos mandar também para a Patrícia, para que ela possa compartilhar na página dela também. Que Deus seja louvado, muito obrigado e tenham todos uma boa semana.